Ora, boas pessoal, aqui que vamos falar ao Ser da Gama. Hoje trago-vos aqui um vídeo de um jogo que fiz com os meus amigos no Strike Zone, um jogo de Domination. Este jogo foi muito renhido, até ao final com a incerteza de quem o iria ganhar. Vale a pena ver o vídeo, porque tem muito boas jogadas durante o jogo todo. De resto, eu gostava, um dos motivos também porque eu mostrava aqui este vídeo hoje é para vos dizer o seguinte: eu e o Brian estamos de não é bem mudança, mas vamos passar a maior parte do tempo na Xbox, queremos ir para a Xbox e gostaríamos de criar um clã ou uma team, como lhe queiram chamar, na Xbox. Team essa com o objetivo de jogar competitivo e jogar GVs. É esse o nosso objetivo. Se não for o de criar um clã, se vocês conhecem um clã ou uma team competitiva que gostariam de ter mais dois jogadores, a gente aceitará entrar em qualquer time, porque não conhecemos ninguém na Xbox. E como vocês devem compreender, quando se vai para uma plataforma em que não se conhece ninguém e se quer jogar Call of Duty competitivo, é um bocado complicado. Por isso é que eu vos digo, se vocês tiverem uma equipa ou um clã na Xbox que nos queiram receber, nós entraremos. Caso não seja possível criar essa equipa, esse clã, como vos falei. Por isso já sabem, eu vou deixar aí o meu ID e o do Brian na Xbox. De resto, gostaríamos de vos dizer que, quanto ao canal, eu tenho andado um pouco desleixado devido a problemas pessoais que tenho ocupado bastante tempo, mas eu prometo-vos, e isso fica aqui a minha palavra, o canal do futuro irá melhorar muito, irá mudar muito os seus conteúdos e irá voltar para aquilo que foi criado, a United Gamers, que é uma união. Não é união nenhuma, porque ao fim e ao cabo somos todos da mesma família, mas é, este canal foi criado para três jogadores, que é para mim, para o Brian e para o Dani. E em breve vocês irei começar então essa mudança, irei definitivamente meter o canal para aquilo que ele foi criado, e espero que gostem, e espero continuar com o vosso apoio. Como sempre, fiquem bem. Friendly high name coming. Securing C. Vai, foda-se. Vou ver. Cash todo shot. Losing C. SATCOM uplink enabled. Yeah. Losing O. We lost B. Enemy has Bravo. Ballistic vest ready to be equipped. Securing A. Temos que fazer esta cena. Já tá. Vai, puxar a escada. Alpha secure. Losing C. Lost B. Vem, shot. Enemy has Charlie. Friendly SATCOM active. Não é que eu faço, não é que eu não faço nada. Porra, meu. Olha, é. Estou a ver o ar tranquilo. Pá! Que noob, meu. Squad member KIA. Charlie secure. SATCOM uplink enabled. Só te ver no ar. SATCOM ready. Losing Alpha. Pá, estou a jogar tão mal, mano. Friendly SATCOM active. Porque estes gajos não jogam nada, mano. Ah, puta, shot no meio. Losing A. Olha lá. They destroyed your SATCOM. Tá sempre ligado.
sei. Fiz um mini aí, mete. Vai aqui mais lá. Losing Charlie! Boa, boa, boa. We lost C. Enemy Oracle inbound. Enemy has Charlie. Securing Charlie. Enemy controlled Oracle, watch your six. Charlie secure. Losing A. Losing Charlie. Ah, puta de friendly SATCOM active. We lost A. Opa. Enemy has Alpha. Vai, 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 vai. Culpa aqui, sua caralho. Roda! Cantar você fica no C. É um mal fundo lá, fundo lá, atrás do ar, nesse caso. Cozinha, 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 eu vou pôr aí. Jump shot. Tá um top, tá um top. Pá, que nudo, meu! Como é que eu tô morrendo tanto? Opa, eu tenho oráculo, mas o oráculo já vai atrás. Está aqui deitado. Securing Bravo. Foda-se, não estamos a ter controle nenhum é do mapa, mano. SATCOM uplink enabled. Não estamos a ter controle nenhum. Cozinha, cozinha. Cozinha, cozinha. Estão em MS na. Estão já para lá, estão já para lá. Estão em MS, cuidado, estão em MS na entrada. Boa. Filha da puta! Calma, contra o topá. Opa, por amor de Deus. Força-se. Mas um facto ganho, oh caralho. SATCOM uplink enabled. Enemy has Alpha. Pá, não, eu não consigo fazer um caralho. Eu fico dois. Estão em cima do C. Estão com nada. Link enabled. SATCOM ready. Realistic death. Friendly SATCOM active. Losing Charlie. A secure. We lost Charlie! Ui, passa o saco de grana! Cabrão, não fica no fundo, corre, só anda de lado, oh caralho! We lost the lead! Eu meio que eu vi active. E as costas, eu não ligo ao ser. Vest, ready for deployment. Vem, vem, puxa pra você! Tem que ficar aqui, aqui no meio, mano. Temos que controlar. Ah, dois top 3. Losing A. We lost A. Losing Charlie. Não, não, não. A secure. Foda-se com esta. Fica no mapa. Olha, meio, meio, meio. Losing C. Vai, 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 pro show, pro show. Ah, foi, consegui morrer. Friendly SATCOM active. Puxa B, caralho, eles estão a spawnar em baixo. Securing B. Losing Alpha. Squad member ready for duty. We lost Alpha. Ah, tá bruto com a cor. Olha, feroz aqui. Squad member KIA. Losing Charlie. Enemy control Oracle. Watch your six. We lost Charlie. Securing A. Enemy has Charlie. Securing Alpha. Ah, tá morto no ar. SATCOM uplink enabled. SATCOM ready. Vai que eu vou deixar o. Oh, vou enemy high, friendly SATCOM active. Losing B. Enemy Oracle inbound. Morreu, do lado, do lado. Securing Charlie.
Opa! Satcom uplink enabled. Losing Bravo. We lost Bravo. Roda-se. Squad member ready for duty. É no nexo, velho. Losing B. Squad member killed in action. Losing B. Sim, é que Bravo. Satcom ready. Satcom uplink enabled. 57 vezes ao ar, Friendly Satcom active. Não brinques.